Eu vou estar falando pra vocês. Nossa, tô muito triste. O Mars Games não vai estar trazendo. Não vai estar fazendo o canal. Não, vagabundo. Vai nada, só dormir também. Mas não vai gravar vídeo mais junto. Não fez nada. Só dormiu na casa dele. Só sabe fazer isso. Aí acho que eu e o Luiz, meu amigo, nós vai gravar. Não sei quando, né? Ele vai gravar. Mas. Hoje eu ia lá na casa dele, só que não deu. Mas eu tenho que ver se dá pra mim lá na casa dele. Aí eu vejo se dá pra mim lá na casa dele. Né? Ele deixa, dava pra mim, né? Eu que não fui. Tanto que eu tinha vídeo pra fazer e era no computador. E aí lá no computador ele vai jogar Happy Wheels. Aí eu vou mostrar ele pra vocês. Pessoal, esse vídeo foi somente, isso foi de um minutinho. Só foi pra dar esse daí. Se não precisa dar o like nesse vídeo, tá? Esse vídeo só foi mesmo pra avisar vocês. Então, falou, pessoal. Tchau. Fui.